Bem-vindo a esta meditação especial para dormir. Nos próximos 15 minutos você vai liberar todas as tensões do dia e preparar seu corpo e sua mente para uma noite de sono profundo e restaurador. Acomode-se confortavelmente na sua cama. Ajuste seu travesseiro, puxe seu cobertor. Encontre a posição mais confortável possível. Não há pressa, não há lugar para onde ir, não há nada que precise fazer. Agora, feche seus olhos suavemente. Permita-se estar aqui, neste momento, apenas me respirando. Escute o som suave da chuva, cada gota caindo delicadamente, trazendo uma sensação de paz e limpeza. Imagine que cada gota está lavando suas preocupações, levando embora tudo aquilo que você não precisa carregar. A chuva lava, limpa, renova e você pode simplesmente deixar ir. Agora vamos respirar juntos, sem esforço, apenas observando sua respiração natural. Inspire profundamente pelo nariz, sentindo o ar fresco entrando, preenchendo seus pulmões, e solte lentamente pela boca, deixando ir toda a tensão, todo o cansaço. Muito bem, vamos fazer isso mais algumas vezes, juntos. Inspire. 1, 2, 3, 4. Segure suavemente. 1, 2 e solte. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Novamente. Inspire profundamente. 1, 2, 3, 4. Segure. 1, 2 e solte, deixando ir tudo que não serve mais. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sinta seu corpo ficando mais pesado, mais relaxado, mais macio. A cada respiração, seus ombros relaxam, seu pescoço relaxa, sua mandíbula relaxa. Tudo se solta. Continue respirando no seu próprio ritmo, natural, tranquilo, sem pressa. Agora, vamos liberar este dia, soltar tudo aquilo que aconteceu, porque este dia já passou e você merece descansar. Repita mentalmente comigo, ou apenas ouça e permita que estas palavras penetrem profundamente em você. Eu libero todas as preocupações do dia, tudo aquilo que precisava ser feito, foi feito, e o que não foi feito pode esperar até amanhã. Agora é hora de descansar. Meu corpo está seguro e relaxado. Eu estou exatamente onde preciso estar. Eu mereço descansar profundamente. O sono vem naturalmente para mim. Eu solto todo o controle e permito que meu corpo descanse. Eu confio que tudo está bem. Eu estou em paz. Sinta essas palavras se instalando em cada célula do seu corpo.
permitindo que você se entregue completamente ao descanso. Continue ouvindo a chuva, cada gota caindo suavemente, criando um ritmo perfeito para dormir. Imagine que você está em um lugar muito seguro. Pode ser um quarto aconchegante, uma cabana na floresta ou qualquer lugar onde você se sinta completamente protegido. Você está quentinho, confortável, enquanto a chuva cai lá fora. Não há nada que você precise fazer. Apenas estar aqui, seguro, relaxado. O som da chuva embala você como uma canção de ninar, suave, constante, tranquilizadora. Cada parte do seu corpo está relaxando profundamente. Seus pés completamente soltos, suas pernas pesadas e relaxadas, seu abdômen subindo e descendo suavemente com sua respiração, seu peito expandindo com facilidade, seus braços pesados ao lado do corpo, suas mãos completamente relaxadas, seu pescoço solto, sua cabeça apoiada confortavelmente e seu rosto, os músculos ao redor dos seus olhos relaxam. Sua testa fica lisa, tranquila. Sua mandíbula solta. Todo o seu corpo está em paz, descansando profundamente. A chuva continua caindo e você continua relaxando. Cada vez mais profundo. Agora, você pode simplesmente permitir-se adormecer. Não há mais nada que precise fazer. Apenas deixar o sono vir naturalmente. Seu corpo sabe exatamente o que fazer. Ele sabe como descansar, como se curar, como se renovar. E você pode confiar neste processo natural e perfeito. Durma tranquilamente. Durma profundamente. Durma em paz. Eu acordo renovado e cheio de energia. Meu sono é profundo e restaurador. Eu estou em paz. Apenas durma. Agora, durma.